Ela já vem entrando aqui. É porque ela começa a ver gente, ela faz assim, ó. Caça com força! Homem, está mais um aqui! Deixa um milhão!
E ao fundo do mar, buscar salsa moída para dar às bambalheiras que falam na minha vida. Anda a ferreira para a tenda, vai fazer uma fechadura para fechar a má língua que anda aqui na minha rua. Anda a ferreira para a tenda, vai fazer uma fechadura para fechar a má língua que anda aqui na minha rua. Quanto é que custa? 40. Vamos partir o outro. Terminava esta parte.
Música.